pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês uma belezura aqui. Quero compartilhar com vocês o que nós estamos fazendo aqui, né? Como vocês sabem, nós estamos na construção aqui, nas reformas. E eu quero mostrar para vocês hoje, pessoal, no vídeo de hoje, o piso que vai no nosso lavabo e, no, e na suíte. E mostrar o revestimento e o piso, né? E eu quero uma opinião de vocês. O Reginaldo vai dar bom dia e nós já vai direto pro vídeo para mostrar para vocês o piso, né, Reginaldo? Isso. Nosso bom dia. Isso. Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite, povão. Como tá vocês? Nós estamos muito bem aqui, graças a Deus. O dia tá alegre demais aqui. Nós estamos também muito contentes, pessoal. Hoje a gente tá feliz. A pouquinho falou, pessoal. Vai mostrar para vocês aí que nós vamos pôr no nosso lavabo e na suíte e também no piso também, tá bom, pessoal? Isso. No revestimento do banheiro, tá bom, pessoal? Vai mostrar já! Vamos embora, pessoal! Olá, pessoal, o Reginaldo é quem vai mostrar. Olá, pessoal, estou aqui na presença de vocês. Eu aqui, pessoal, vamos mostrar aqui o que vai no lavabo, isso aqui, tá vendo? Isso aqui vai ser na frente do banheiro. Na hora que você entrar no lavabo, você já vai ver essa frente aqui, entendeu? É, esse que vai ser revestido na frente. Que na hora que você entra no lavabo, ele vai ficar assim, ó, do jeito que tá aqui. Nessa, vamos fazer de conta que essa parede aqui é a parede do lavabo. Você vai entrar e já vê esse revestimento todo. Vai ficar de frente, né? Frente, né? Então esse aqui que vai ser. E esse aqui, ó, esse outro aqui que é um pouco diferente, né? O modelo. Segura aí para eles verem, não. Pega aí. O modelo é o mesmo, pessoal. É o mesmo modelo. Tá vendo? Esse só aqui. A cor que muda. Tá bom, pessoal? Esse aqui que vai lá na suíte. Esse aqui vai na suíte também, de frente. Você vai entrar na porta da entrada. Você já vê esse aqui, aquele, tipo um espelho, né? Um visor na suíte, entendeu? Então esse aqui que vai lá. Então esse aqui, não sei se vocês viram direito. É, mostrei. E esse aqui que vai no lavabo, né? Eu falei, mas não mostrei pra vocês. Ó, esse aqui que vai ser de frente. Você entrou no lavabo, vai ficar esse visor bem na frente. Na parede assim, ó. Você vai ver esse aqui, entendeu? Aí é que vai ser a frente do lavabo. Esse aqui, pessoal, é o revestimento. É o piso. É o revestimento da parede. É o revestimento da parede, né? Tá vendo? Você sai, dá pra ver aí, ó. Ele é bem. Esse vai ser. É um porcelanato. É. É. Vai ser. Esse vai aqui também, né? E no piso. Ele vai ser também assim, ó. No piso. Então esse aqui é em cima e embaixo, entendeu? Isso aqui a gente já foi e comprou assim. O vendedor e o próprio pedreiro falou que isso aí é. É normal, né? Fazer o piso é o mesmo consolonato. Então é isso aqui que vai. Então esse aqui quando nós começar aqui a obra que o nosso pedreiro está para vir, ele está terminando uma obra lá para poder vir pôr isso aqui, esse piso para nós aqui. Então, pessoal, aí nós estamos aguardando, na hora que nós estiver na construção, nós vamos mostrar diariamente, de acordo que vai o funcionamento, o trabalho aqui do pedreiro, nós vamos mostrar para vocês como está ficando a nossa casa, né? Porque nós já quebrou tudo, só falta agora esse trabalho dele, né? Você pode ver que está tudo quebrado já aqui, a casa inteira, os banheiros, lá na suíte, está tudo arrebentado já. Só falta ele vir fazer o contrapiso, né, que é o principal, né, o contrapiso, para depois vir o piso, que é esse aqui, ó. Esse vai ser o porcelanato da casa inteira, nos banheiros também, revestimento também no banheiro e no piso. Então é esse aqui que vai ser nosso acabamento final da casa. Ele é um porcelanato branco. E ele tem uns ramalhos, assim, um trabalho bem, bem bonito, viu, pessoal? Só de, pessoalmente, tipo, tipo ó, malhas, dá para ver aí mais ou menos, ó, tá vendo? Tá muito bonito ele. E esse aqui é tipo umas flores, umas folhagens, ó, pessoal, a gente não ia, sinceramente, falando a verdade para vocês, eu não queria muito esse não. Mas nós não achou um melhor do que esse, sabe? Porque tá em falta, né, Reginaldo? É. Tava em falta. Mas não achei nem esse aqui, ó. Mas deu, graças a Deus, que achava esse que achou só lá e não achava esses aqui. E nós fomos em várias lojas aqui em Campinas. Uma loja, esse aqui já foi em outra, que nós queríamos ali, não foi, tem nessa que foi. Nós queríamos. Já foi em outra loja. Esse porcelanato aqui, pessoal, foi uma benção de Deus na nossa vida, porque é muito caro, né? E esse aqui nós achamos numa promoção, né, Reginaldo? E esse aqui é quase dos melhores, gente. Você vê aqui, ó, vou falar mais perto de vocês, você vê a qualidade desse porcelanato. Foi muito bom, você pode ver, ó. Olha assim, ó. Olha que coisa. É. Ela é um material praticamente de primeira, hein? É. Não, ele é de primeira. Preço razoável nós conseguimos. Esse aqui ele é mais, muito bom. É mais caro, que ele tem que ser bem maior, né? Ele é 61 quadrado, entendeu? Então ficou nós pegamos uma promoção e aproveitamos e fizemos essa compra aqui, ó.
vai ficar uma casa de patrão mesmo, casa de fazendeiro, vai ficar muito boa. Beleza, pessoal? Então, e ó, pessoal, esse preço dele era 54, quase 55 reais o metro, né, Reginaldo? É. E nós conseguimos, o rapaz conseguiu deixar por R$43,90 para nós. Aí eu falei, vamos, pode fechar, tá feito o negócio já. Aí nós só assinou embaixo. Foi. Vamos, e esse outro aqui, a gente comprou, esse aqui foi na Casa Nova, né? Aeropiso, esse aí foi na Casa Nova. Esse aqui foi na Aeropiso, né? O piso foi o revestimento. O piso e revestimento foi na Casa Nova. E esse aqui foi no Aeropiso. Porque na Casa Nova não tinha, né, o que nós queríamos. Eram umas coisas, era um porcelanato bem simples. Nós queríamos bem mais, como é que fala? Mais bonito, né? Do que esse aqui. Mas nós não conseguimos achar. E já estava comprado o piso, nós tínhamos que foi obrigado a pegar esse dele. Não chegava a hora de colocar. E nós não estávamos com o material completo em casa, né? Mas já está agora tudo compradinho, né? Agora é só como é que fala? Colocar no lugar, entendeu? Então ele achou por bem esse mesmo. Porque ele podia perder tempo e nós não podemos perder tempo, porque mais agora que esse negócio está fechando, loja abre, aí fica mais difícil para nós. Pandemia, né? Adquirir esse material que nós precisávamos, entendeu, pessoal? Então, mas para nós não ficar perdendo tempo, nós compramos esse mesmo. Mas vai ficar até bom, vai ficar chique, se Deus quiser. Vamos, mas pessoal. Aí, pessoal, nós queríamos a opinião de vocês. Nós temos que fazer o nicho, né? Aí nós queríamos saber de vocês, da opinião de vocês, se nós colocamos o nicho desse naquele lá, ó. Tá vendo? Onde que vai na parede? O espelho, porque ele fica assim, fica no fundo, né? Ou assim, ó. Entendeu? Tem um outro assim, que é o espelho. É que vocês acham melhor de pôr, entendeu, pessoal? É isso que ela tá falando. Eu não sei, eu queria fazer o nicho assim, porque assim, tem já prontinho, né? Mas o Reginaldo não quer. Ele quer que o nosso pedreiro faz aí. Aí eu tava pensando, se dava certo fazer, que é esse aqui que vai ter o nicho, né? O azul, esse não é azul, não. Esse ali é do lavabo. Esse aqui, ó. Esse aqui com. Com esse aqui. O que vocês acham? O branco, ele ficar no branco. Como que vocês acham? Dá opinião aí. Eu não sei. Como que é, Reginaldo? Não, isso aqui, ó. Porque no nicho tem um fundo aqui, ó. Assim. Aí depois tem o outro assim, ó. Entendeu? Quer dizer que tá aqui, aí vem o outro aqui, ó. Que é a parede de cima. Aí quer saber se esse aqui é melhor aqui ou o branco lá. E aquele isso. Lá. Isso que ela fica pegando. Isso mesmo. O branco do fundo. E vai ter uma parte aqui mais estreita por cima, né? Que é o nicho aqui. E aqui tem o fundo. Isso. E aqui também. Entendeu? Eu acho, pessoal, que esse aí fazendo o fundo dele no branco. Vocês acham que vai ficar bacana? Passa pra nós aí, né, Reginaldo? Que ela quer a opinião de vocês, que ela tem tanto amor em vocês que não esquece de vocês, né? Que é porque vocês estejam junto nas coisas que ela quer fazer. Até. Porque vocês me ajudando aí, acho que vocês têm mais inteligência aí do que eu pra falar pra nós aqui como que nós faz. Vocês não acham, pessoal, que ia ficar bonito? Esse aqui de fundo, ó. Olha aí, ó. Esse de fundo. Você viu o amor que nós temos em vocês pra nós perguntar pra vocês a opinião de vocês pra poder fazer o que nós queremos na nossa casa, no nosso lar. Por quê? Porque nós temos aquela confiança e consideração grande em vocês. E eu tenho certeza que vocês vão dar uma opinião que vai ajudar a nossa construção. Entendeu, pessoal? É isso que ela estava falando. Ela não está sabendo explicar, mas é mais ou menos por aí que ela quer dizer, entendeu? Porque assim, ó, esse o fundo, eu acho que ele branco, eu acho que não vai ficar legal, né, pessoal? Eu acho, na minha opinião, vamos dar a sua opinião aí, ó. Todo mundo dando opinião aí. Que depois de pronto aí eu mostro pra vocês. Porque esse aqui mais ou menos com essa lá. Tá vendo? Mais ou menos. Aí depois vem as de cima. É mais ou menos nicho assim, tá vendo? Do tamanho do piso mesmo, tá vendo? Vou fazer do dois, ó. Vou fazer esse aqui e esse aqui, ó. Ou vice-versa. Tá bem? Então, pessoal, dá a opinião de vocês aí, eu não sei. Vai ficar mais legal. Então é isso. E é isso que nós estamos mostrando para vocês, né, pessoal? Vamos ver aí como que a opinião de cada um de vocês aí. Nós vai tá aqui nesse aqui não vai ter nicho, né? Porque é um social, então não vai precisar de é um lavabo, né? Banheiro social não precisa dessas coisas. Agora aqui nesse precisa. Então, dá a opinião de vocês aí. Eu vou mostrar o preço ali, pessoal, para vocês verem o preço que deu desse aqui, ó. Tá vendo? Ele é bem bonito, ó. Deixa eu chegar perto aí, dá pra vocês verem, ó. As ramalhas que ele tem, é bem bonito.
E é isso, pessoal. Nós mostramos aí para vocês. É muito barulho, pessoal, para gravar aqui em casa. Tá aí a nota do... Como é que fala? Da Casa Nova, né? Casa Nova. O outro é da Europisa. Isso. Não é fazendo propaganda não, pessoal. Mas lá na Casa Nova foi o lugar que nós achamos mais em conta. Fomos na Niterói, fomos no C&C. Ó, rodamos em muita casa aqui em Campinas. Mas nenhum foi o preço bacana igual a da Casa Nova. E o material muito bom, hein? Muito material bom. Primeira, bom mesmo o material deles. Porque assim, tem coisas boas assim lá, né? Que nem o Reginaldo queria. Reginaldo queria um de quase R$90 o metro. Eu falei, não, não vai comprar esse valor não, porque nós já tá bem. Você vai morrer logo, você acha, pessoal? Não, morrer logo não vai, né, pessoal? Mas eu vou comprar um porcelanato, sendo que eu tô já na idade, na velhice, já velha que nem eu tô. Vou comprar um porcelanato pra quê? Porque eu quase não vou usufruir, né? Porque eu não sei nem se eu fico mais 10 anos, sei lá. Não, pessoal, não tá velha assim não, ela tem 122 anos só. É, então. 124 anos, velho, né? Porque sim, o pessoal não conta as noites, tem que contar as noites, né, pessoal? Eu tô com 60, tô com 120 anos. Então tá novo ainda, tá não? Ora, não. Então, e é isso, aí eu queria esse valor. Era um malhado, branco e preto, assim, umas manchas bem bonitas, sabe, pessoal? Eu falei, não, senhor, não vai comprar isso não, porque... Ah, não. E no outra, pessoal, nós não vamos ficar aqui, não. Nós estamos arrumando a casa para ficar aqui, porque nós vamos mais para o Nordeste. Nosso negócio é lá na Paraíba. Logo, nós não vai passar essas pandemias, nós vamos voltar de novo. Vai enfeitar essa casa para quê? Para as lagartixas ficar olhando e as baratas? Não. Eu não vou fazer isso, não. E talvez se a gente for ficar realmente lá que nem nós está pensando, mais para frente, nós vai alugar aqui. Aí para que pôr coisa assim tão cara, né, pessoal? Vocês concordam comigo ou não? Fala aí para mim. Deixa aí escrito aí. Seja positivo, pessoal. É isso aí que nós fala queremos. Fala aí. Ele queria pôr uma coisa muito chique, muito caro. Ó, pessoal, é 54, 55 quase o piso. Não é ruim, é maravilhoso. Não, o piso é bom, gente. O entregador que veio trazer falou que nós compramos... É um piso grosso mesmo, viu? É um piso... Ele falou que cai e é difícil quebrar, porque diz que é muito bom. É bom. Tá bom, pessoal? E esse é o vídeo de hoje, né? E foi o que nós pôde fazer para vocês hoje, com muito prazer. E queremos que você dê opinião aí, né? Na parte do nicho. Porque eu vou fazer mesmo, né? E Reginaldo não quer comprar um pronto. Eu já vi uns prontos bonitos, mas ele não quer. Ele quer fazer aqui. Então, o que é que o nosso pedreiro faz? Então vocês deixam a opinião de vocês aí no comentário, tá bom, pessoal? Quem mandar fazer, né? Faz do jeito que a gente gosta mesmo, não? É. E se comprar feito, você não vai ter que trazer a opção que tem lá. Não é o que nós queremos. E é isso e aí, aquele mesmo faz, nosso pedreiro só faz. Eu conversei com ele e falou que faz. Então nós vamos fazer para deixar da maneira que a gente gosta mesmo e quer. É. Entendeu? É o direito nosso, não é dos cidadãos, cada um de nós. Mas essa casa aqui é mais para nós vir passear, porque nós vamos ficar mais passeando. Olha lá, se Deus quiser. Isso é ele que fala, né? Vamos ver se vai ser e Deus permite. E é isso aí, então, para não ficar muito longo esse vídeo, o Reginaldo já despede aí, rapidinho. É isso aí mesmo, pessoal. Então, nós ficamos por aqui. Um abraço, Reginaldo, da Dona Iraci, para todos vocês aí. Tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Fui! Beijinho no coração de todos vocês. Amamos vocês de coração. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, eu sei que ele quer. Tchau. Tchau, tchau.